14, one fourth, that's a great uncle, 14 times. And he was king in 1525, so we know 14 generations ago. With a beautiful stone carving. Come into the club. Close the tradition with the area of the monks and priests and nuns who pray and meditate. And of course, this is probably one of the smallest clubs in the world. It's the smallest. Remember, this was a priory dating all the way back. Come away from. So that was behind. Dating all the way back to the 9th century. And there's traditionally been an olive tree there for many centuries. And this is, they believe, where the saying came from, to offer an olive branch for peace. Now what we're going to do, we're going to go up here and check to see if there's a queue. If there's a queue, we will go around the cathedral, and then we come back around this way. So one way or another, we have to come back around this way anyway. So let's see. Wow, there's no queue. We're going right up. Então, a gente está dentro de da melhor catedral do mundo, que na verdade é a única universidade na Inglaterra que possui uma catedral dentro dela, dentro do próprio prédio. Ah, tá fora de foco. Deixa eu ver se eu consigo consertar. Não sei. Então, gente, o foco não tá me ajudando muito. Bem, a gente, como vocês podem ter visto lá na entrada do prédio, é, porra, lindo, cara. Muitos detalhes no telhado, olha só. Na coluna, colocaram luzes lá em cima para dar uma iluminação. Esses postezinhos. Muito bonito. E para quem não sabe, os prédios, alguns prédios de Oxford serviram para cenário de Harry Potter. Então, qualquer semelhança não é mera coincidência. Daqui a pouco eu filmo mais um pouco lá dentro. As velhinhas ali furaram a fila, né? Um bando de malditos. Então, sim. Isso é do mal, cara. Isso é vida louca. Então, gente, a gente pegou uma fila e ainda tá aqui numa fila gigantesca. E antes disso tem um monte de quadros legais. Olha só. Tem um sovôzinho ali. Mais alguns ali. Tem uma porta ali. A fila tem do lá, ó. Gigantesca. Gigantesca a fila. E mais lá pra cima tem esse. Qual é o nome disso? Qual é o seu nome disso? Tem esse. Qual é o nome desse negócio aqui em cima, hein? Eu não sei o nome desse negócio aqui em cima. Tem esse lustre. Obrigado, Paulo. Olha só, cara. Tá. Deixa eu ver se eu consigo chegar até lá. Nice. Não, não falou, não estava prestando muita atenção, mas eu acho que ele falou que, tipo, até hoje ainda. Servem três refeições. Servem três refeições? Não, onde serve três refeições é outro lugar.
É outro lugar? É outro lugar, é em Cambridge. Mas aqui tem a refeição. É, tá tudo arrumadinho, né? Ele falou que não é pra mexer nada que tá na mesa. Eu tô quase tocando. Exatamente. Olha o detalhe lá em cima. Deixa eu ver se eu consigo chegar até lá. Ah, foco. Boa. Só, cara. Que massa. Muito bonito. Será que pode sobrar um brasão desse pra mim? Olha só, John Locke aqui. É, John Locke, cara. Deixa eu ver se... Aqui ele. Deixa eu ver se eu consigo focar até lá. Ah, não consigo chegar não. Tá no máximo já. John Locke. Jonathan. Deixa eu chegar lá. Jonathan Trelawney. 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 Posso ver uma ideia? Quase dormindo? Coisa linda. Ah, tá. Eu já até desisti de tirar foto, só tô filmando. Que é Charles Boyle. Uma lareira ali, ó. Ah, gente, verdade. Aproveita aí, galera. Olha o cômodo, como é bonito. Tanto andando devagar, mas tá tranquilo. Olha só essa mesona aqui. Aqui deve ser pros funcionários mesmo. Ali tem o quadro da Rainha Elizabeth. Tá vendo ali? Deixa eu ver se eu consigo ligar no foco. Ah. Aí, Rainha Elizabeth. O que mais tem aqui de importante? Henrique VIII. Henrique VIII? Ah, é o gordinho. Dá pra ver? Deixa eu postar um pouco. VIII. Aqui tem um quadro de muita gente famosa. E olha esses vitrais. Olha os detalhes desses vitrais. Muito, muito bonito. Deixa eu ver se eu consigo focar até lá. Pô, imaginar que aqui, nessas cadeiras aqui, pessoal... Os grandes cérebros da humanidade sentaram e comeram aqui. Imagina que a gente está passeando por aqui. Imagina o quanto de história essas paredes têm para contar. Impressionante. Sabe que eu não estou tirando foto, né? Olha só, cara. A bateria da minha câmera já tá também acabando. E o espaço nos 16 GB que vem no Samsung Galaxy S2 já tá acabando. Tá tudo acabando, cara. Tá tudo acabando, pau. Descontrola. Fico batendo foto da vaca. Do pasto. Do pasto, de tudo. Do pato mesmo. Mas é muito da hora aqui, o espaço é imenso. Eu acho que não tá ficando muito claro, mas olha só, cara. Esse pátio imenso aqui em Oxford. Muito bom. Bem, de acordo com o Paulo, a gente acabou de entrar numa igreja. Mas como vocês podem ver aqui, eles deviam estar fazendo o dicionário Oxford. Porque eu não tô vendo nenhuma bíblia, realmente. E que tem mais vitrais bem detalhados, que eu acho muito da hora. Isso deve dar um trabalho do cacete.
Olha só. Nossa. Lindo demais. Mãozinho sentada. Olha. Esses vitrais. Caraca. Lá na entrada a gente recebe esse papel aqui, ó. Que é como se fosse um roteirinho pra que a gente siga ele e tal. Contando um pouco de história e de os detalhes. São Miguel, pra ver se eu não... E aqui tem gente morta. Ou não, não sei. Deixa eu ver. Ele tá falando sobre figura de um cavaleiro do século XIV chamado John de Norway, que provavelmente morreu em 1386. Ele era um homem gigante para os dias de hoje, por volta de 2 metros de altura. E nesse mesmo. E aqui que está o corpo dele. Tem mais detalhes, mais coisas, aqui tem muita coisa pra ver. Bem, galera, agora eu passei por mais e mais coisas de acomodação. Yeah, I'm starting to make, a vlog, so sometimes I just speak alone with my camera. Passei por mais acomodações e... There is no battery. There is battery. But I'm using just for pictures now. Então, tem muita mais... muita coisa pra se ver lá dentro. Muitos prédios. Esse prédio aqui é mais velho que o Brasil. Tem quantos anos? Tem 700 e pouco. Tem 700 e tantos anos? É. Cacete. Mais velho que o Brasil. É muita história em um lugar só. Então, galera, lá dentro parece que Oxford chega a acumular anualmente, por volta de 1 bilhão de euros. Eu não sei o certo valor, ele falou muito rápido, não prestei atenção, depois que vieram comentar comigo. Cara, pra cacete. Olha só isso aqui, cara, que imenso. Cacete, olha aquele portão lá, não dá pra ver. Tem uns negócios de ouro, não é de ouro, é dourado, cara. Os detalhes muito lindos. Essa cidade é muito linda. Só essa torre do relógio. Muito foda. Depois daquele prédio, a gente acabou de entrar aqui. A gente veio dali. E entramos aqui. E olha com o que a gente se depara. Rodeado por esse prédio imenso. Cara, que louco. Aqui é uma biblioteca, galera. Um andar, isso parece. E agora a gente tá voltando pra casa. Todo mundo morto de cansado. Tem gente aqui morrendo de fome, sonhando com... Cocknodos de caldinho de carne. Cocknodos com caldinho de carne. Delícia. Tá todo mundo cansado pra cacete aqui. E a gente tá tentando pegar um ônibus mais cedo. Eu não sei se vai dar certo, mas vamos ver. Espero que dê. Felicidade. Pra que a gente possa chegar um pouquinho mais cedo em casa. Então é isso. O dia foi longo. E foi bem da hora, porque em Oxford a gente encontrou uma brasileira que tinha... Em um mercadinho, ela tinha uma lojinha que fazia coisas brasileiras.
A gente conseguiu encontrar lá uns salgadinhos de frango e um pãozinho de queijo. Foi bem da hora, eu peguei o contato com ela. Eu vou ver se eu deixo as coordenadas do Google Maps, da lojinha dela. Caso alguém esteja passando por Oxford, deseja comer um pouquinho de pão de queijo, né? De vez em quando bate saudade de casa. E é isso. Eu acho que quando eu chegar em casa eu falo um pouco mais, ou não. Eu, se eu chegar em casa não falar, e não tiver saco nem paciência de falar mais nada, então não esqueça de pelo menos deixar o seu curtir aí, se você gostou do vídeo. Se você gostou muito do vídeo, não esqueça de favoritar, que desse jeito você pode até compartilhar o vídeo com outras pessoas que você tem na sua conta, no YouTube. E se você está vendo esse vídeo pela primeira vez, não esqueça de se inscrever no canal. Obrigadão, até a próxima. Se não, good evening, ladies and gentlemen. Boarding our gate number 2 is the 033 service to Salisbury, calling at Heathrow Airport, Basingstoke, Andover, Amesbury, and Salisbury. Boarding now on gate number 2. Boarding our gate number 4 is the 032 service to Southampton, Southampton, Ringwood, and Bournemouth. Boarding now on gate number 4. Boarding our gate number 5 and 6 is the 035 service to Poole, calling at Bournemouth, Westbourne, Brighton, Parkstone, Poole. Boarding now on gate number 7 is the 007 service to Canterbury and Dover. Gate number 8 is the 021 service to Maidstone, Ashford High, Seabrook, Sandgate, Folkestone, Dover. Gate number 9, 025 service, Gatwick Airport and Brighton. Então, see. Boarding now on gate number 3 is the 030 service to Portsmouth and Fareham. Portsmouth and Fareham, boarding now on gate number 3. Passenger announcement, any passenger with a ticket for